tranquilo e calmo, falar de convocação da seleção brasileira que vai acontecer nesta terça-feira. Jogadores como Oswaldo, por exemplo, pode perder as esperanças. Oswaldo, você vai ter que esperar. Com Lucas Moura à disposição de Filipão, não terá lugar para um cara como Oswaldo. Lucas Moura é o tipo do jogador que, estando jogando no Brasil, não é aquele jogador bem visto, não é aquele jogador valorizado. Bastou ir para o exterior, jogar no PSG, para ser muito badalado pela mídia e ser cotado, apontado por muitos como um gênio do futebol, o melhor jogador que tinha no São Paulo. Devagar com Andoca, a história não é bem essa. Eu acho que é um bom jogador, um jogador que tem habilidade, mas é daqueles jogadores que tem uma certa dificuldade entre correr e pensar. A velocidade dele é tanta que acaba atrapalhando o raciocínio do jogo. Não, ele não é um cabeça de bagre, mas também não é esse gênio total que muitos querem. Tanto é que o treinador Mano Menezes, quando estava à frente da seleção brasileira, em várias ocasiões, inclusive na Olimpíada, convocou Lucas Moura e o deixou na reserva. Só porque ele jogava no Brasil, só porque ele era jogador do São Paulo? Não sei. Talvez seja porque o treinador não enxergou nele esse gênio todo que estão pintando agora. Eu sou o Reinaldo Cruz e estou aqui acompanhando a convocação da Seleção Brasileira de Futebol. Ganso, Lucas Moura são jogadores comuns, iguais a Lucas Moura e Ganso. Por aí nos campos de vaga tem muito. Precisamos de jogadores que resolvam dentro das quatro linhas. Neymar oscila, dá uma caidinha, mas é um craque, é um gênio. Talvez não será aquele gênio que vá resolver na Copa do Mundo. Romário já disse isso, e eu concordo com Romário, em tese, porque o Neymar precisa de um suporte. Suporte esse que não vão encontrar em Bananeira, que já deu cacho. Bananeira, que já deu cacho, não serve nem para decoração, já dizia o meu avô. Então, R10 não é o cara para ser esse suporte que o Filipão espera, que os jogadores experientes dê para os mais novos, como Neymar. Vamos ver no que dá. Pato poderá estar na lista do Filipão. E o Pato não é jogador titular nem no Corinthians. Vai ser uma certa contradição se o nome de Pato estiver na relação. Vamos aguardar para ver o que o Filipão está pensando. Pato, Leandro Damião, eu acho que isso aí, o Jô do Atlético está jogando mais. E aproveitar o entrosamento do Jô com o Bernardo, do Jô com o próprio Ronaldinho, que inevitavelmente deverá ser convocado, pode ser uma saída para o time do Filipão. O tal entrosamento de uma base que o Pelé falou. A base que o Pelé citou foi a do Corinthians. Eu acho que o Pelé poderia ter citado o Atlético. Joga um futebol mais vistoso e está muito mais competitivo do que o time do Corinthians. Eu sou o Reinaldo Cruz e estou falando aqui do massacre. Ainda não. O massacre é depois. Da convocação da Seleção Brasileira de Futebol.